Eu acho que eu já planejei essa edição umas 5 vezes diferentes. Eu fiz durante esse ano uns 5 planejamentos diferentes. Essa edição já foi planejada para abril, depois para julho, depois para agosto, depois ela veio para novembro. E a gente só foi ter a certeza que a gente ia realizar essa edição mesmo em outubro, né? Em setembro a gente foi se planejando. Esse é o novo normal. E a gente entendia que 2021 ia receber um evento que era diferente de tudo que a gente estava acostumado. Mas a gente queria fazer. A gente queria esse momento, encontrar o campuseiro, encontrar os fornecedores, colocar de fato o bloco na rua. A gente queria mostrar para a sociedade que a gente pode encontrar também uma nova forma de evento, que não só no digital, no presencial também, e fazer o nosso mercado alavancar. Eu ouvi até um próprio palestrante da Campus Party falando que a pandemia ela foi um divisor, né? A gente saiu do século XX e entrou de fato no século XXI. Então a gente teve que se digitalizar, né? O processo que era para acontecer em 10 anos aconteceu em 10 meses. Então tudo isso forçou a gente a entrar no momento que a gente está hoje. A maturidade que a gente conseguiu conquistar permite e obriga que tudo seja híbrido, né? Por isso que a gente vê a explosão do conceito do metaverso, por isso que a gente vê cada vez mais tudo ser híbrido. E olhando o espírito da Campus Party, que é cada vez mais ser vanguardista, para a gente faz mais do que sentido seguir esse mesmo movimento que vem acontecendo. Então, toda a infraestrutura que a gente criou aqui, ela é acessível para a pessoa de qualquer lugar, né? Através das nossas redes, através dos canais dos parceiros, a gente consegue levar o conteúdo bruto que acontece aqui para todo lado. Para mim está sendo uma experiência nova, né? É a primeira vez que eu participo da Campus Party. Eu esperava assim que o movimento não fosse ter movimento, mas está me surpreendendo as pessoas saindo de casa, vindo para cá, buscando algo diferente, um entretenimento. E eu espero que seja assim cada vez mais, né? As pessoas voltando às atividades normais, retomando a vida, né? A gente estava morrendo de saudade de ter o contato de novo com as pessoas, poder rever os nossos colegas, né, o pessoal da comunidade. A gente estava sentindo muita falta disso, até mesmo em relação ao conteúdo. A gente acha normalmente que é muito mais aproveitável você estar presencialmente ali, conhecendo a galera, fazendo networking, vendo as novidades do mercado, do que online. A gente passou 2 anos aí praticamente com videoconferência, webinar, já estava bem cansativo. O evento presencial, ele traz uma coisa, humanidade mais pra gente do que o evento online. Então, assim, poder voltar, tanto que a gente fez questão de estar aqui na primeira campus depois da pandemia, né? Pra poder ver como que o mercado ia voltar, como que o pessoal ia estar participando dos eventos. A gente tava com bastante saudade disso. Quando as coisas estavam positivas e beleza, vamos voltar, podemos voltar, é seguro, a gente entendeu que a Campus Party sempre teve isso na sua essência, de ser inclusiva, de tentar cada vez mais permitir o acesso de quem não tem esse conhecimento, que fizesse parte dessa bolha. Porque a gente sempre quer furar a bolha, fazer com que o conteúdo, e não só o conteúdo, mas tudo que acontece aqui fosse acessível para todo mundo. Então a gente trouxe uma série de parceiros, de ONGs, de instituições que trabalham com crianças carentes, para que elas pudessem entrar na Campus Party e entender isso sem nenhum custo, né? Então dedicamos parte dos ingressos, cada vez mais a gente fomenta isso. A parceria com as instituições públicas acaba fomentando que a gente consiga ter cada vez mais pessoas que não têm acesso a isso dentro da Campus Party. Campus Party, ela insere jovens de baixo poder aquisitivo dentro de um ambiente de inovação, disruptividade, empreendedorismo, ciência, onde a gente está conversando, debatendo com todos esses jovens, essa nova geração, quais são os trabalhos do futuro. Como é que a gente vai trabalhar quando o robô, de fato, substituir os seres humanos pelo intelecto, que já está acontecendo através da inteligência artificial, machine learning, internet das coisas, blockchain e etc. Então, a Campus Party busca inserir esses jovens e debater qual é o futuro da educação. We'll be right back.
também. Na verdade, eu nunca tinha acampado antes, então eu fiquei muito animada. Eu confesso que foi algo muito diferente, mas eu acho que eu me senti muito à vontade. A gente se sente segura aqui dentro, tá tudo com muita segurança para entrar, para sair. Então a gente não tem medo, só fechar com um cadeadinho, fica tranquilo. E eu tô amando, é mal ali, deu super espaço também. Eu fiquei com medo, né, com receio, mas eu tô amando. Eu também, eu adoro acampar. Então estar aqui acampando aqui dentro da campus também com a questão de segurança, a gente fica super tranquilo. A questão dos banheiros também, tomar banho também, a questão de higiene é muito legal. E eu tô adorando, é bem bacana a experiência assim. O pessoal que gosta mesmo de acampar ou que nunca acampou também, vale a experiência. A gente está muito entusiasmado que de fato o mundo presencial ele vai voltar e vai se abrir um leque de opções e possibilidades. É o que estão chamando de metaverso. Mas o metaverso, ele está engatinhando ao que de fato ele vai ser. O que a gente conhece, sendo apenas um Second Life, ele é muito pouco dentro de tudo que ele pode ser. Eu acho que o advento do 5G, o advento da revolução digital que vem aí nos próximos 5, 10 anos, é o que mais importa. E aí a gente vai conversar sobre vários temas: empreendedorismo, viagens espaciais, biohacking e genoma, robótica, VR e games e por aí vai. Acho que a gente vai buscar quais são essas disciplinas para estar podendo conversar cada vez mais com a sociedade e entender qual é o futuro do trabalho num futuro de 5, 10 anos que vem por aí.